da Jaque, eu faço parte do grupo, eu faço crochê. Bom, eu sou a Tati, estou aqui com a Jaque ajudando no acabamento do crochê. A Jaque é a crocheteira do nosso grupo, desde o início do processo, com uma habilidade muito grande e é uma das meninas que mais produzem, que fazem uma produção mais constante e em quantidade, então o papel dela vai ser representado dentro dessa arte, dentro desse espaço criativo. E a nossa ideia é, nesse trabalho, de expressar o crochê, a arte do crochê, que é ancestral, que vem passando de gerações, né, para as famílias, para a nossa também, é expressar ele no filtro dos sonhos. Então, a gente está representando o crochê nos quadrados, né, que vão estar nessa arte, e ele representa um dos sonhos do grupo das mulheres lá no início do nosso trabalho. Então, quando o grupo começou, além da gente juntar as habilidades, a gente perguntou quais eram os sonhos que nós mulheres tínhamos naquele período. E os três sonhos levantados naquele período foi que a gente tivesse nossos filhos de volta para a comunidade, já que naquele processo do falecimento do vô, vários jovens tinham ido embora, então o nosso sonho era que esses jovens voltassem, que a gente criasse condições para receber esses jovens de volta. O segundo sonho foi a luz. Naquele período a gente usava o lampião, a vela ainda, e nós tínhamos sonhos de ter a luz. E a gente conseguiu, né, depois de um processo de muita luta, mas esse início aí do grupo era uma das questões levantadas. A gente acabou fazendo um mapa dos sonhos nesse período. E o terceiro sonho era a questão econômica, importante para a autonomia das mulheres. Então a gente tinha a perspectiva de fazer um trabalho que gerasse uma renda em que a gente tivesse autonomia para usar o recurso financeiro de forma que nós mulheres nos sentíssemos melhor. Então, era um processo de fortalecimento feminino. E aí a gente vai tentar demonstrar nesse espaço de arte, através do crochê, esses sonhos representados através do filtro dos sonhos. Bom, nesse espaço da arte a gente quer criar uma ideia que demonstre o processo que foi de transformação então dos sonhos, onde a gente, através da arte, do artesanato, das habilidades, da criatividade de cada mulher, conseguiu então trazer isso para o grupo ir crescendo e amadurecendo no processo de construção coletiva. E aí a ideia é que nesse espaço a gente consiga representar a arte aí com vários itens que a gente está utilizando aqui para conseguir colocar essa construção nesse quadrado da nossa, dessa parte do início das mulheres, onde as habilidades estão juntas para dar a cara do processo do início do grupo. Eu sou Justemara, faço parte do grupo e estou fazendo TR. Eu sou Maria de Lourdes, estou fazendo um trabalho artesanal aqui com produtos que a gente encontra na praia, pega nos lixos, para não ficar muito acúmulo de lixos, e a gente está aproveitando para fazer esse trabalho. Eu sou a Terezinha, eu estou fazendo um tear com rede e plástico reciclado também. Esse plástico a gente usava o tempo, na época da minha mãe, a gente tecia ele para dormir em cima, assim, tipo colchão. Então era bem usado. A rede eu aplico nas peças da roupa que eu produzo hoje. E eu tô fazendo um trabalho aqui, tô aprendendo a fazer um tear com rede e sacolas. Esse processo do grupo, onde a gente junta as habilidades, junta os recursos que a gente tem no ambiente e transforma então o que pra gente é uma problemática numa situação tanto de geração de renda quanto um espaço de união das mulheres. A gente tá aqui hoje à tarde, todo mundo criando, colocando sua criatividade nesse processo coletivo de construção para tentar mostrar para vocês um pouco desse trabalho das mulheres aí, que além de todo o trabalho de ser mãe, de ser dona de casa, de ser pescadora, também mulheres que buscam na criatividade uma forma de geração de renda, uma forma de autonomia para o fortalecimento aí comunitário da nossa luta e do processo feminino.